Sakamoto, outra notícia que chegou agora em pouco também sobre, na verdade, hoje, durante a tarde, o UOL tem essa informação. Vou pedir para a nossa equipe colocar aqui a home do UOL novamente na tela para a gente dar uma olhada. Tem a ver com o CPI da Covid. Tá abrindo aqui, vamos lá. Deixa que eu coloco aqui essa aqui. Está aqui embaixo da manchete principal, envolve o senador Flávio Bolsonaro, que quer que Renan Calheiros seja destituído da relatoria, né? Renan Calheiros é o relator da comissão. O senador Flávio Bolsonaro, então, pediu hoje a destituição de Renan Calheiros do cargo de relator da CPI da Covid, que investiga ações e omissões do governo federal na pandemia, fora o mau uso de verbas federais repassadas a estados e municípios. O filho do presidente criticou a ausência de Renan durante o depoimento à CPI da Covid hoje, de dois médicos que fazem defesa de medicamentos comprovadamente ineficazes contra a Covid-19. Sakamoto, e aí, qual que é a tua avaliação? Não, primeiro que isso remonta, isso não é nem uma questão de hoje, né? Ontem houve um bate-boca entre Renan Calheiros e Flávio Bolsonaro no depoimento de Wilson Witzel, né? E do ex-governador do Rio de Janeiro, cassado, né, por denúncias de corrupção. Nesse depoimento, o relator, o senador Renan Calheiros, bateu boca com o Flávio Bolsonaro, filho primogênito do presidente, que não faz parte da CPI, mas toda vez que o convidado ou convidada pode colocar em maus lençóis, o seu pai, ele vai para lá para fazer uma defesa, ou na prática, vamos ser sinceros, para tumultuar. O objetivo dele, nesse caso, é tumultuar, é criar um barulho lá para impedir os trabalhos da CPI, né? Ele bateu boca com Witzel e bateu boca com Renan. E hoje, quando o Renan ele se retira diante de médicos negacionistas, né? Ele fica bravo e fala que tem que caçar. Isso é uma bobagem. Primeiro que a oposição e os independentes têm maioria na CPI, são 7 votos, né? Conta 4 governistas, o Flávio quer apenas fazer barulho. Agora, na minha opinião, ao meu ver, Renan fez certo, né? Do ponto de vista, eu não estou nem discutindo regimentalmente, não estou discutindo legalmente, mas o que acontece é que dá palco nessa altura do campeonato, com o Brasil a um dia de completar 500 mil mortos, dá palco para especialistas, com muitas aspas, né, que defendem a utilização de remédios sem eficácia comprovada, que defendem cloroquina, que defendem vermectina para o tratamento da Covid, né, é uma irresponsabilidade. Não apenas é uma irresponsabilidade, como é um crime contra a saúde pública, né? Todo mundo, todo jornalista que acompanha a CPI da Covid fica desesperado quando começam a falar especialistas ou senadores contando mentiras, defendendo remédio que não funciona e que está sendo usado pela população, e a população acreditando que esse remédio funciona e indo para a rua se contaminar. Então, eu acredito que foi acertado, né, a estratégia de tanto do relator quanto do vice-presidente, né, de uma parte da CPI, de não dar atenção para esses convocados. Até porque é o seguinte, vamos ser sinceros, não, a ciência não tem dois lados, como quer fazer crer parte dos senadores governistas, né? Não é que tem um lado a ciência e um outro lado. Existe um lado só. Existe um lado das provas, dos fatos, da comprovação científica, da vacina, sabe? E existe o lado do terraplanismo, do negacionismo, da cloroquina. Então, o que acontece é que não dá para equivaler os dois lados como se fossem dois lados de uma mesma moeda. Não. E eu acho que fez muito certo, Renan, ao não bater bumbo para maluco dançar.